É big, não, é pique. É pique. É pique. É pique. É pique. É pique. Cara da Letícia. Eu pensei que esse daqui era aquele sapatinho. Qual o nome daquele sapatinho? Ele tá gravando. Ah, gente, vai ser. Sininha. Ai, gente, que culpa! Gente, o que você fez? Deixa eu ver o que você fez. Volta, Lili. Eu tô com o pé gelado. Nossa, mas esse aí é o cabelo de colocar, né? Olha o coração, gente. Pode? Penado. Vamos lá, tio Reis. Pode, pode tudo. Olha a quantidade que tá na frente. Vai, Lili, deixa eu botar o sapato. Mete palma. Mete palma pra que o pai vir. Olha lá. Não, eu tô com o pé gelado. Você quer, Dê? Você quer? Você tá louca? Sério? Pronto, entrou. Entrou, não. Você se dá. Como é que funciona isso? Você não tá querendo muito que dê as coisas na boca dela, mas... Quer fazer sua gana. Se der a colher, ela pega.